sei em quem pôs a minha confiança, e sei que o Senhor justo juiz me dará recompensa no dia da sua vinda. Eu sei em quem pôs a minha confiança. Demos graças a Deus Pai que nos chama a tomar parte herança dos santos na luz divina. Ele nos libertou do poder das trevas e nos transferiu para o reino de seu amado Filho. Eu sei em quem sei que o Senhor justo juiz me dará recompensa no dia da sua vinda. Eu sei em quem pôs a minha confiança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Caros irmãos e irmãs que nos acompanhais pelos meios de comunicação, reunidos aqui na Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, para juntos celebrarmos esta Santa Eucaristia, coloquemo-nos diante do Senhor nosso Deus, da sua infinita misericórdia, para pedir perdão pelas nossas faltas. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Oremos. Concedei, Senhor nosso Deus, que vos adoremos de todo o coração e amemos todos os homens com sincera caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos,
que mais posso dizer? Faltar-me-ia o tempo se quisesse falar de Gedeão, de Baraque, de Sansão, de Jefté, de David, de Samuel e dos profetas. Pela fé, conquistaram reinos, exerceram a justiça, alcançaram os bens prometidos. Fecharam a boca dos leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada, convalesceram das enfermidades, tornaram-se fortes na guerra, venceram exércitos inimigos. Mulheres houve que recuperaram os seus mortos pela ressurreição, mas outros foram torturados, recusando o resgate, a fim de alcançar uma ressurreição melhor. Outros sofreram o tormento das zombarias e da flagelação, das algemas e da prisão. Foram apedrejados, serrados, mortos ao fio da espada. Andaram vagueando, cobertos de peles de ovelha e de cabra, indigentes, oprimidos, maltratados. O mundo não era digno deles. Andaram errantes pelos desertos, pelos montes, nas grutas e cavernas da terra. E todos estes que alcançaram testemunho favorável pela sua fé, ficaram sem obter a realização da promessa. Porque Deus previa para nós um destino melhor, eles não deviam chegar sem nós à perfeição final. Palavra do Senhor. Dos homens vós a concedais àqueles que em vós confiam. Tende coragem e animai-vos, vós todos que esperais no Senhor. Ao abrigo da vossa face, vós os defendais das maquinações dos homens. No vosso tabernáculo, vós os escondais das línguas provocadoras. Na minha ansiedade
estou banido da vossa presença. Mas ouvistes a voz da minha súplica, logo que vos invocai. Tende coragem e animai-vos, vós todos que esperais no Senhor. Amai o Senhor, vós todos os seus fiéis. O Senhor defende os que lhe são fiéis, mas castiga com rigor os orgulhosos. Tende coragem e ânimo. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram ao outro lado do mar, a região dos Gerasenos. Logo que ele desembarcou, saiu ao seu encontro dos túmulos onde morava um homem possesso de um espírito impuro. Já ninguém conseguia prendê-lo, nem sequer com correntes, pois estivera preso muitas vezes com grilhões e cadeias, e ele despedaçava os grilhões e quebrava as cadeias. Ninguém era capaz de dominá-lo. Andava sempre de dia e de noite entre os túmulos e pelos montes, a gritar e a ferir-se com pedras. Ao ver Jesus de longe, correu a prostrar-se diante dele e disse, clamando em alta voz: Que tens a ver comigo, Jesus, Filho de Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me atormentes. Porque Jesus dizia-lhe: Espírito impuro, sai desse homem. E perguntou-lhe: Qual é o teu nome? Ele respondeu: O meu nome é Legião, porque somos muitos. E suplicava
instantemente que não os expulsasse daquela região. Ora, ali junto do monte, andava a pastar uma grande vara de porcos. Os espíritos impuros pediram a Jesus: manda-nos para os porcos e entraremos neles. Jesus consentiu. Então os espíritos impuros saíram do homem e entraram nos porcos. A vara, que era de cerca de 2000, lançou-se ao mar, do precipício abaixo, e os porcos afogaram-se. Os guardadores fugiram e levaram a notícia à cidade e aos campos. E de lá vieram ver o que tinha acontecido. Ao chegarem junto de Jesus, viram sentado e em perfeito juízo o possesso que tinha tido a legião, e ficaram cheios de medo. Os que tinham visto narraram o que havia acontecido ao possesso e o que se passara com os porcos. Então pediram a Jesus que se retirasse do seu território. Quando ele ia subir para o barco, o homem que tinha sido possesso pediu-lhe que o deixasse ir com ele. Jesus não lhe permitiu, mas disse-lhe: vai para casa, para junto dos teus, conta-lhes tudo o que o Senhor te fez e como teve compaixão de ti. Então ele foi-se embora e começou a pregoar na Decápole o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficavam admirados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, podemos notar no Evangelho que acabamos de escutar, é um Evangelho muito interessante, uma vez que, mais uma vez, nos apresenta Jesus que passa neste mundo a fazer o bem. Vejamos também que Jesus encontra-se em terra pagã, uma vez que é na terra pagã que encontra-se os porcos. Em Israel não existiam porcos porque são considerados impuros. E aí, o ponto culminante no qual Jesus encontra-se com um homem que mesmo vai ao encontro de Jesus, mas cheio do poder do inimigo, cheio do poder do mal, aprisionado. A identidade do qual, quando Jesus pergunta como é o nome daquele que estava cheio do mal, diz que o seu nome é Legião. É claro que o evangelista São Marcos também quer nos sinalizar um mal que também existia naquela altura e que oprimia as pessoas, a Legião Romana. Mas, no entanto, não é nisso que queremos tocar no assunto, mas tocar mais uma vez e que Jesus passa por este mundo a fazer o bem. Um homem que já não vivia mais na sociedade, que não havia mais correntes a que prendê-lo, que feria-se a si mesmo, que andava pelos túmulos. Que tipo de dignidade haveria de ter um homem que vivia desta maneira? Totalmente isolado e, com certeza, desprezado por todos. De certo, muitos, com certeza, temiam porque, como diz o Evangelho, era um homem possuído pelo demônio. Jesus liberta esse homem de todos os demônios, ou podemos dizer, de todos os males. Quando as pessoas veem e encontram Jesus e o homem, veem que ele está tranquilo aos pés de Jesus, sereno, livre,
liberto de todos os males. Porque esta é a missão de Jesus também, de nos libertar de todos os males, de todos os poderes que nos aprisionam. Mais uma coisa impressiona e podermos olhar nesse momento. Depois que Jesus expulsa os demônios e manda-os para a manada de porcos que caem no precipício, há ali uma situação que podemos dizer, uma situação triste e incompreendida. As pessoas não estavam preparadas para receberem Jesus e o seu poder milagroso e misericordioso. As pessoas estavam mais preocupadas com aquilo que era financeiro. Jesus tinha acabado de dar um grande prejuízo. Não é fácil alguém que está a cuidar de uma manada de porcos e perder 2.000 porcos de uma vez. No entanto, há aqui um questionamento para nós, que diante de uma libertação de um homem que vivia na situação e no estado que estava, devemos também nos questionar que diante do sofrimento dos irmãos, que muitas vezes encontram-se, inclusive, libertos das suas culpas e dos seus males, preocupamos-nos com eles? Preocupamos-nos também com aqueles que sofrem? Ou estamos mais cada vez preocupados com aquilo que nos pertence materialmente? Jesus, que liberta aquele homem devolvendo a sua dignidade, mesmo assim não é aceito por aquelas pessoas. Como disse, não estavam preparados a receber Jesus, nem a sua misericórdia. Por isso pedem que Jesus afaste-se e vá embora. No entanto, também, meus irmãos, olhamos para esse Evangelho, olhamos para a atitude de todos aqueles que hoje também ainda não compreendem o poder misericordioso de Jesus e não aceitam as suas ações porque pode atrapalhar os seus esquemas. É assim que o Evangelho quer nos ensinar, com certeza e muito, que mesmo o homem liberto, aqui nesse Evangelho Jesus não impede, mas autoriza que o homem possa ser alguém que vai contar as misericórdias que Deus ou que Jesus fez na sua vida. Não deixa de ser um convite também para todos nós, que todos os dias recebemos graça sob graça e que todos os dias também Deus realiza um milagre em nossa vida e somos todos também convidados a anunciar a todas as pessoas essas maravilhas que Deus realiza em nosso meio. Olhando a primeira leitura, mais uma vez, a epístola toca no tema da fé. E a fé hoje nos é apresentada de maneira que pudesse motivar os cristãos, endereçada esta epístola. Uma vez que apresenta testemunho de homens na Sagrada Escritura, homens e mulheres que venceram, mas que também foram derrotados, segundo a ótica humana. Venceram alguns e outros morreram, mas testemunharam a sua fé. Se olharmos a vida de Jesus, humanamente falando, como Filho de Deus, também é uma vida de vitórias e de derrotas. Vitórias porque venceu sempre o mal, porque sempre mostrou a ação do poder de Deus, muitas vezes aclamado, mas também de derrotas quando foi aprisionado e morto numa cruz. Mas essa, meus irmãos, é a ótica humana, porque sabemos muito bem que aqueles que permanecem perseverantes na fé sempre saem vencedores e continuarão a dar o seu testemunho diante da grande vitória que Deus nos dá através de seu Filho Jesus por vencer a morte. Que Nossa Senhora interceda por cada um de nós, para que perseveremos em tempos difíceis, procurando cada vez mais fortalecer a nossa fé e a nossa confiança no seu Filho Jesus.
Irmãos e irmãs, na plenitude dos tempos, veio ao mundo um grande profeta que venceu o demônio e iluminou o nosso coração. Peçamos ao Pai a graça de escutar esse profeta dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que a intervenção do Papa Francisco na cena internacional e os seus encontros com a juventude do mundo inteiro façam cair os muros dos preconceitos e indiferenças, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os catecúmenos e fiéis não se deixem enganar pelos que falam mal de Deus, da Igreja e da fé cristã, e chamam bem até ao mal que eles próprios fazem, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a memória das grandes testemunhas da fé, que as leituras do Antigo Testamento nos recordam, nos dê a consciência dos favores que Deus nos fez, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a narração evangélica deste dia nos dê a certeza de que o poder de Jesus ultrapassa as necessidades dos doentes e se exerce sobre os demónios, mesmo em terra pagã, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros desta comunidade, quando tiverem de tomar decisões em momentos difíceis, optem sempre por Cristo, mesmo à custa de danos materiais, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam e pelas suas famílias em dificuldades, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que morreram vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna e conforte as suas famílias, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Pai Celeste, vinde em nossa ajuda com o dom do Espírito Santo e não permitais que o mal sufoque a vida do Reino. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, de tuas mãos este sacrifício, para a glória e honra do seu nome, para o nosso bem e toda a sua santa Igreja. Apresentamos, Senhor, ao vosso altar os dons do vosso povo santo. Aceitai-os benignamente e fazei deles o sacramento da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. É nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, glorificamos e bendizemos, cantando numa só voz. Santo, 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 Santo. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. O seu reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e eu serei salvo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades
para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Oremos. Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos suplicamos, Senhor, que por este auxílio de salvação eterna, cresça sempre no mundo a verdadeira fé. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos caríssimos, a Igreja que somos nos momentos de maior dor, volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe o fim dos tormentos que vivemos. Desprezais as nossas suplicas, ai,
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.